galera, vamos dar aquele rolezinho. Eu fiz um vídeo aí à noite. Vou mostrar pra vocês que não ficou bom aqui. Eu vou pelo mesmo lugar que eu fui. É pra andar, velho. É pra andar, DTzinha. Se não aguentar, diga. Virou estrada de chão, velho. A partir daqui é só estrada de chão, né? Vamos voltar. Ó, galera. Já tá de tardezinha já. Eu deixei a câmera um pouco clara. Vou ficar escuro demais também. Ela não tá acertada ainda. Ruim é isso. Porque a gente acelera, acelera, ela não. Ela não dá tudo o que tem. Eu sinto que tem motor, mas não. Ela não tá indo. Aqui deve ter alguns de clay. Tá dando, não sei se tá dando falta ou excesso. Tem que olhar a vela ali. Ô, oh, pôr do sol bonito.